viu? Vermelho. Também. Você passa reto. Deixa eu passar aqui também. Entra na porta. Porta. Direita. Porta esquerda. Vai, pode ir, pode ir. Ó. Acabou correndo? Putz. Foi um, vai. Subir com vocês, estou aqui. Sato, Egídio, cuida aí que a gente vai dar uma flanqueada. Vou passar pra cá. Morto! Ah, merda. Morto! E aí? Quanto tempo? Eu entrei mais tarde no campo. Vamos. Vem.
essa é nossa. Agora tem fechadinha ali. Cuidado costas, mano. Shen, tem escada aí? Não, aberto. Puta merda. A gente tem que subir, Pia. Vou pra lá, vou pra lá. Vou subir aqui. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Sem visão. Vai. Não montei. Direita, direita. Morto! Morto! Vermelho fundo, Shen. Vermelho fundo. Morto! Morto! Isso, confirma. Merda. Correu à esquerda. Esquerda. Morto, morto. Esquerda. Morto. Tá morto, eu sou vermelho. Opa. Chegou. Morto, morto. Morto. Eu vou passar pra bunda, você consegue me dar fogo de pressão? Tá. 3, 2, 1, vai. Posso tá caindo, é isso? Posso tá caindo? Não sei. Tem a dor ali. Aquele vermelho. Tem um Vermelho? Ô, Vasco. Não era vermelho, não era vermelho. Eu acho que é segundo andar, não é? Não era vermelho, não. É segundo andar ou não? Ja. Tchau. Valeu, mano. Morto. Morto, morto. Ô, morreu? Ó, pega tudo essas janelas que eu fiz no... Vamos passar pra lá? Vamos. Então vamos passar ponto. Tá. Vai. A gente precisa retomar a bomba. Opa, calma.
Passa. Foi mal, mano. Morto. Morto passando. Morto. Morto.